6. Eu confio no filme. Não, sei que é só 6. Um filme. Um filme? Marshall. Igualdade. Como é que é o nome do filme, Liga? Marshall, Igualdade e... É um da molezinha que ela vai entrar no exército? Cara, é o 6? Ah não, esse é outro. O John Wick 3 é bravo. Ah, filho da... Caralho, você tá pagando bem. Quase. Não tem permissão pra andar no lugar nenhum, mas caralho. Nardão, vem aqui. Olha isso daqui. Pai. Yeah!